Hello, everypony, tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é a Raíssa Gabriela, MLP. Então, hoje eu vim aqui pra falar pra vocês que eu vou criar um canal com a Juju Dash MLP. Vai ser um canal sobre a Rainbow Dash e a Applejack, gente. E quando o canal for feito, eu vou ver se eu deixo o link na descrição. No próximo vídeo que eu postar, para vocês se inscreverem lá, ok, gente? Eu aviso quando o canal tiver feito. Ah, e também eu vou deixar um aviso. Vai ter vídeo ainda hoje de noite, tá bom, gente? Beijo, espero que vocês tenham gostado. Inscreva-se, deixe seu like, compartilhe. Tchau!